nordestino e vou contar a minha história, por favor preste atenção. Pois eu nasci lá no estado da Bahia, e onde eu nasci eu não tenho recordação. Pois com 3 meses pequenino eu fui embora, mas até hoje tem na minha certidão. Paulo Afonso, cidade onde eu nasci, não te conheço, mas tenho no coração uma vontade imensa de voltar aí, onde o São Francisco esbanja sua riqueza. Bota o tioco. Bota o tioco. Fazer meus exercícios, quase um mês. Olha como eu já... Isso é só jerimum, não aguento mais comer jerimum. Eu quero meu tioco gostoso. Pronto, ave, mas vamos embora. Olha, Tom, se bota aí, isso foi a herança que o papai deixou pra eu. Pendura aí num canto aí. Vamos ver. Isso, que eu vou fazer meus exercícios. Aonde? Aqui, é, claro, aqui. Eu já deixei preparado o lugarzinho, viu? Agora, tioco, olha, pelo amor de Deus, eu vou tentar lhe levantar, viu? Não force muito, que faz mais de mês que eu... Viu? Tá certo. Tá bom, papai. Aí eu vou pra aqui, viu, tio? Pra ver você. Vá, pronto. Devagar, pelo amor de Deus. Bora, tio. Segura aí, isso. Vai, pode ser? Pode. Um, dois, três, devagar. Quatro, cinco. Peraí, tio. É isso. Ai, tio. Vai ficar gostoso, meu tutu. Vai, isso é uma coisa mais linda. Isso aqui é um corpo. Gostoso. Bora lá de novo, bora. Um, dois, três, quatro, cinco. Tá bom. Eita, vai descer. Eita, tutu. Meu gostoso. Cansei. Devagar, não bota pra ir. Peraí. Dê uma olhadinha. Se cai de pé. Carne de pescoço, que ele não gosta, não. Inveja de mim. Tu viu o tamanho do bucho dele, não? Porque ele é muito feio, é gostoso. E eu sou diferenciado. E ele parece um saco de batata, né, vida? Bora. É mesmo, tio. Não bota muita força, não, pra cuidar. Tio, cuidado que ele vem. Bora. Levanta. Bicho velho nojento. Dizer que essa televisão tinha uma chavinha que a pessoa ligava no 220. Querendo passar gato pro lebre riba dele, mas também a partir de hoje ele vai comer agora o pão que o diabo amassou. Eu vou começar logo botando ele pra carregar a água. Isso, vou fazer mais 5, viu, Vitor? Não bota muita força, deixa que eu levanto você. Tá. Bora. Um, dois, três. Oh! Minha filha, tá onde? Ele não tá aqui não, cunhado. Oxente, minha filha, o que é que você tá fazendo aí deitadinha? Eu tava muito apertada, cunhado. Chega, suei, viu? Puta, minha filha, e você tem um costume diferente, né? Faz as coisinhas deitadinhas que nem jarita, né? Maria, esse povo de São Paulo inventa cada moda. Nunca vi ninguém cagar deitado. Ele já foi, vida. Já, tchuco. Pelo amor de Deus. Ai, tchuco, e agora para se levantar, tchuco? Pelo amor de Deus. Eu faço um esforcinho. Ui, tchuco. Faço um esforcinho. Levanta, tchuco. Pode me levantar, tchuco. Como é que a pessoa faz um negócio desse com a pessoa? Me levanta, tchuco. Ô, minha filha, chega pra cá. Chega, minha filha. Pelo amor de Deus, meu Deus do céu. Tô todo quebrado. Ai, meu Deus. Pelo amor de Deus. Oh, meu Deus. Como é que a pessoa faz um negócio? Oh, meu não Deus tem Deus mais Deus. Nada que ter em cima dele. Acabou. Mas pelo menos fica forte, tio. Forte como, meu Deus do céu, que está tudo fora do lugar. Eu não sei onde estão as costelas. Cala a boca, tio. Cadê o pé costa ali? Rapaz, vamos embora. Quer? Ô, Cris, você não viu meu raidinho não, minha filha? Um raidinho pequenininho que pai me deu quando eu fui pro seminário. Eu já cansei aquele rádio, mas também se eu descubro o que eu tô pensando. Cadê Genildo que não aparece, hein? Nem Corró, nem Genildo. Genildo! Ô, Genildo! Mas é muito engraçado, né? Tu tá vendendo leite todinho,
Mas não tá deixando nada pra me fazer os meus lanches. Mas tem problema não, vice. Eu vou pedir o divórcio. Vou me divorciar de tu. Agora tu pensa que tu vai ficar com isso tudo em aqui, é? Tu não vai não, porque eu tenho direito aos bichos. Eu tenho direito à casa. Eu tenho direito ao sítio. Aí pra tu ficar com tudo, pra tu gastar com aquelas raparigas, aquelas crianças. Pois tu não vai não, vice lindo. Cachorro sem vergonha. Tu tem direito a quê? Tu quando viesse morar comigo, chegasse aqui com o título de eleitor e a roupa do corpo. Pois tu tem tudo aí, fartura, leite, dinheiro, eu te dou direto. Ainda tá achando pouco, é? Tu vai sair com 3 sapatos, 2 no pé e 1 na bunda. Ô menino, tu tá achando que mulher, ela é brincadeira, é mulher é luxo. Mulher só tem quem pode. Se tu quisesse casar comigo e tu me iludiu porque achando que eu ia cair na tua lábia, que tu só, eu só ia morar contigo e eu não ia ter direito a nada, não é? Menino, olha, eu tenho direito a tudo e tu vai ficar sem nada, porque eu vou roubar tudo teu, vou pegar tudo teu, tu vai ficar sem nada. Aí tu tá pensando o quê? Que mulher grugui é? Que ela só vive de arroz e feijão, é? Menino, tu ainda se banha de ter pegado, olha, uma pessoa maravilhosa e linda igual a mim, que ninguém te quer não, cachorro. Tu só és triste e feio, tu parece um urubu de tão feio, só quem quis tu foi eu. Vice, agora mulher é luxo. Tá pensando o quê? Eu só quis tu por causa do teu dinheiro. Tu achava que eu ia te querer um bicho feio desse, um caramujo, um urubu, sem tu ter teu dinheiro, queria não, vice? Coisa feia. Ai, mamãe, se não fosse o marabá, nega véia tava num caritão muito triste. Que tu parece um tamborete de forró. Tu só foi marabá, homem. Eu sou gostoso. Quem tem, arruma quantas quiser. Entendeu, linda? Justamente, você agora falou. Quem tem, arruma o que quer. Agora, se tu fosse um pé rapado, tu fosse um zé ninguém, se tu fosse um morto de fome, ninguém te queria, não. Só quem te quis foi eu, marmota. Só quem te quis foi eu, urubu. Olha pra tua cara e olha pra mim, como eu sou linda. E tu parece um bicho. Só quem te quis foi eu. Agora não vai ficar assim, não. Encerrando o assunto. A partir de hoje, eu quero que tu venda o leite. E não deixe em casa pra mim fazer minhas coisas, não. Porque tu vai ver o que é que vai te esperar. Eu vou deixar tu só com a cueca. Nem com blusa, nem com calça eu não vou deixar. Vou deixar tu só com cueca. Pra tu saber quem é Quitéria, vice? Vai-te embora, pantera. Daqui a pouco vai pro Roy Couro. Só tem filé. Ei, irmão! Ei, tô me chato, esse meu irmão só vem pra fazer raio, não deixa eu brincar com nada aqui. Eu nunca me invento de fazer uma barragem, ele me atapa todinho. Não acredito não, olha dessa. Eita, agora tá na hora de tirar o leite agora. Olha, esse é você. Deixa eu botar um nome em tu. Serafim, tomo conta desse gado. Você, Samuel, fique tomando conta desse aqui. Porque eu vou tirar o leite. Você vai fazer o queijo e deixa dois pra mim, viu? Que eu quero comer queijo com café com meu irmão, viu? E a barra está já sangrando, só faz uma duas chuvinhas. É isso aqui. Gustavo, fica tomando conta desse outro. Não deixa nenhum pular seca não, viu? Tá toda feita de nova lame. Tá bom aqui, tá bom. Aqui a água vai passar aqui, ó. Aqui. Ô! Ô! Ai, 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 ai! Vai! Ai, gado! Ô! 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 Ô, boi! Ô! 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 Gente, que joia de carro de som é essa? Olha tu, amiguinho! Ei, por que tu faz pra anunciar meu leite? Hein? Sai daí, sai daí! Tá com os pneus, é? Ei, quanto cobra pra anunciar meu leite, hein? Hein, fala comigo, amiguinho! Ô, Alisson! Vou botar o nome dele, acho, é Campina, com ele. Ei! Tu vai fazer pra eu?
Faz. Rapaz, o almoço eu te dou, vixe, meu almoço. Ei, o café eu não te dou não, porque não vou ficar com fome. Mas o almoço eu te dou, vixe, pela propaganda, se tu, quando tu terminar. Viu, Alisson? Que só é 3 horas, vixe, pra anunciar meu queijo, pra vender, vixe. O acolhado não te vim pra nós dois. Vai. Oh, ei, eu vou te mostrar minha fazenda, vixe. Minha fazenda, olha. Ai. Ai. A barragem, olha. O Rio São Francisco. O rio vai descer lá no meio do mar. Vixe, Alisson. Tu quer conhecer meu gado? Olha meu gado, olha. Todinho. Eu sou rico, vixe. Eu sou rico. Eita, irmão. Eita, agora. Meu Deus! E agora? Que moleque tu tá fazendo aí? Tu viste meu rádio? Ai, vem não, irmão. Porque meu rádio se sumiu de casa. E eu tô pensando que se eu tiver pensando e tiver dando certo, eu vou dizer uma coisa, viu? Eu não vi, não. Nem tu tava em casa, nem corrona, ninguém. Passa pra casa pra fazer as obrigações. De novo, eu só tenho pra fazer as coisas, irmão. Tem uma coisa, se eu souber que foi corrompo, que deu fim a meu rádio, eu vou matá-lo de cacete. Eu não vi, não. Se eu tivesse visto, eu tinha dito a tu. Meu rádio sumiu desde logo cedo. Mas não, você não se esqueça de algum canto, não? Não, que rádio não tem pé pra sair andando. Passa pra casa. Irmão, eu vou te acompanhar, vixe. Tu vai ver o que ali? Eu vou soltar meu gado. Ah, meu Deus. Vai ver em 2 minutos, viu? Meu irmão tá aberto. Tá encontrando o rádio desde onde ele tá procurando. Alisson! Cadê ele? Alisson! Alisson! Ô, Alisson! Chega, mano! Você comeu o Alisson, foi? Tu viu ele? Tu viu? Tu viu pela onde é que ele passou? Diga onde você viu! Cadê ele? Alisson! Cadê que eu não tô ouvindo mais nada de som? Eita! Meu irmão vai dar em porra! Tudo mato eu! Alisson! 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 Então vai apanhar mais de eu! Alisson! Cadê tu, Alisson? Já acaba com sua vida, com seu tudo. Ai. Hoje, muito tempo sem treinar. Sem treinar. Vai ficar gostoso, Tutu. Ah, vem, Maria. Oh. Eita, Tutu, qual é? Oh, o que foi? Pra você fazer exercício. Não, não faça isso comigo, não. Só 10, Tutu. De novo. Só 10, pra ficar gostoso, Tutu. Oh, Jesus. Vai ficar aquele só meu carne fresca, só aquele buchão. Ah, vem, Maria, depois me dê pra cá. Deu vai. Me dê um milhão. Bora, Tutu, bora, olha só, Tutu. 1, 2, 3, 4, 5, bora, Chuco. 6, 7, 8, 9, 10. Aê, Chuco, bora. Pera ainda, vida, pera ainda. Calma, bora, calma. Cunhado. Coisa linda, não é? Gostou? Coisa gostou? É muito bonito. Ah, Ave Maria. Pessoa muito isso. Gostou? É, gostou? É pessoa muito. Vai buscar água, vagabundo, cerveja. Que agonia é essa? Fala embaixo, cachorro. Que agonia é essa? Vai buscar um galão d'água pra encher os potes, viu? 2 pudinhos tá seu peso aqui, olha. Vá. Agora tá que nem lagartixa, todo se periquitando.
Faça careta! Faça, cachorro! Seu costume era fazer careta, papai! Faça pra eu! Cuidado, tio, com o peso! Tá bom, filho, eu já chego, viu, com a água! Vai trazer, dê dois copos a ele, manda ele trazer. Olha, não enche o saco também não, que hoje eu tô... Genildo! Cadê Genildo? Se fosse aí, só pra não ter falado com o mano, pra quebrar esse bicho com pau. Pensa num bicho chato, esse meu cunhado. Genildo! Ô, Genildo! Grita mais que a pé. Mas é um jegue mesmo. É o jegue de Anoro. Não é o jumento de Anoro? Mas minha nossa senhora, eu não tô dizendo. Quando é que tu vai com essa carroça, Genildo? Vamos carrajar um. Cadê o jegue? Ai, aqui. Ai, ai. Eu vou até entrar. Vai buscar água. Eu já cheguei. Bota aí, então leva tudo, irmão. Bota aí, bota aí. Eu fui buscar já a água. É. Vai buscar a ração. Vai até fazendo... Cada de pescoço tá fazendo cedo de jumento, é? Não, eu vou buscar. Vá. Ah. Vai, depois eu fico brincar com seus carros. Olha, bota lá no pote, a aguinha e enche o pote. É 4 latas d'água, vai buscar outro caminho. Vá-se embora. Passa pra lá, passa. Deixa de estar olhando pra mim com os olhos atravessados, cachorro. Mas eu não tinha que deixar, cunhado. Deixa o velho sem vergonha. Pai não botou ordem não, mas agora eu boto. Quem nasceu pra botar ordem aqui, apanha até quem falta nascer. Mano, cadê o menino do jegue, irmão? Tá aqui, meu filho, olha. Fica aí que eu vou levar o menino do jumentinho, viu? Malabar hoje tem cria. Ai, minha olha aqui o menino do jumentinho. Olha o jumentinho aqui, olha. Como o menino todinho, bicho velho, você vai... Passa pra lá, Genildo! Bicho velho safado, brincando de jumento, vai caçar o que fazer. Tatu e aquele outro, hoje tiraram o dia pra... Cala a boca! Pulo choro! Também que não sou pingado, não, pingado, não! Pulo choro! Você come curtinho aqui na minha unha, viu? Companheira, eu vim falando muito feliz. Também que não chegou, minha vida toda atrapalhada. Fala baixo! Tá, pai! Fala baixo! Eu quero que meu rádio não apareça aqui, que você e aquele ser vergonha vai dar de conta do meu rádio, viu? Bicho velho, ser vergonha! Vai procurar o que fazer, vai! Eu queria que mãe eu fosse vivo, ah, mas não é mais não, eu também queria, porque eu já tenho, olha, capa do gato tá aqui! Vai chorar na luz de mim! Desaparece! Cachorro! Bicho velho, cê é vergonha! Caba safado! Tu tá acabando com o meu nervo, gente! Olha como é que eu tô! Olha! Todo me tremendo! E o outro tá pombaiado agora, brincando de jegue. Eu sou jegue, rinchando, correndo de carroça. Eu vi, foi pro inferno. Deus me perdoe, homem. Eu não aguento mais, não. Não aguento mais de jeito nenhum, pelo amor de Deus. Eu não aguento de jeito nenhum. O que é que tem de bom, irmão? Isso aqui, olha. É o que tem de bom pra você, cachorro! Calma, irmão, calma!